Para você que está chegando agora no nosso canal, caiu aqui de paraquedas, então inscreva-se agora mesmo no canal, ativando o sininho das notificações e deixando o seu like. Olha só, gente, triste notícia agora aqui no nosso canal. A cantora sertaneja influencer Lívia Bicalho é assassina em Minas Gerais. A cantora sertaneja e influenciadora digital Lívia Bicalho, de 38 anos, foi encontrada morta em seu apartamento na rua Dona Nenela, bairro JK, em João Monlevade, nesta tarde de quarta-feira. Sobre os fatos envolvendo a morte de uma mulher de 37 anos e um homem de 39 anos na tarde desta quarta-feira, 21, na cidade de João Monlevade, a Polícia Civil de Minas Gerais informa que compareceu ao local dos fatos para a realização dos primeiros levantamentos periciais e as investigações estão em andamento. Os corpos foram encaminhados para o posto médico legal PML em João Monlevade, onde passaram por exames. Com base nos elementos levantados até o momento, a polícia trabalha com a hipótese de um eventual feminicídio seguido de suicídio, o que deverá ser confirmado ou não no curso das investigações. Outras informações serão repassadas em momento oportuno, segundo a polícia. Então, mais uma perda aí, gente, de uma famosa, vamos dizer assim, uma cantora sertaneja, influenciadora e digital, que infelizmente perdeu a sua vida. Tudo indica que foi o próprio namorado que fez esta barbaridade e logo após ele também cometeu aí suicídio, tá bom, gente? Então as informações são estas sobre a cantora e influenciadora Lívia, né? Lívia Bicalho. Infelizmente, mais uma triste notícia que viemos aqui dar a vocês. Também a equipe Evoluir deixou seus sentimentos aí à família da Lívia Bicalho. Olha só o que eles disseram. Nós, da equipe Evoluir, lamentamos muito o ocorrido e prestamos nossa tamanha gratidão por todos os momentos bons de trabalho ao lado da nossa queridíssima Lívia Bicalho. Ela nos deixa boas memórias e bons sentimentos. Gratidão por ter conhecido essa pessoa maravilhosa. Sempre nos lembraremos dela com muito carinho e respeito. Os dias de trabalho, sem dúvidas, não serão os mesmos sem a presença dessa pessoa marcante que ela foi. Vá em paz, sentiremos saudade.